Winter, winter, Obama, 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 winter, winter, quero saber o vosso nome. Tu podes voltar para aí para o teu lugar, tu és convidada, vais ficar aqui até o final do programa. Como é que te chamas? Fatinha. Fatinha e a outra? Edlausa. Edlausa. Solange. Solange. Eunice. Eunice. Juntas formam as? Dennett Kenny. Dennett Kenny. Uau, que nome giro. Eu não sei porquê, sempre que há meninas a dançar, o estúdio fica muito cheio do outro lado, obviamente. Sim. Meninas, beijinho, muito obrigado. Cheguem bem. Uma salva de palmas para ele. Para elas.